É isso aí, rapaziada. Emerson Braza novamente na área aí. Mais um banjo pra vocês. É acabamento bonito da Marquesa, acabamento de couro. Beleza? Acho que, se eu não me engano, é o BC03 esse banjo aqui. Tá aí na foto aí os detalhes. A gente tá fazendo ao vivo agora aqui, né, Rodrigo? É, diretamente aqui da fábrica, né? Isso, pra você ver os detalhes aqui, ó. Luxo, né? Acabamento bonito, de couro. Beleza? Agora vamos tirar o som dele aí, né, Patrino? É isso mesmo. Valeu, rapaziada. É isso aí. Mais um banjinho pra vocês aí.